pintinho amarelinho, cabe aqui na minha mão. Na minha mão, quando quer comer bichinhos, com seus pezinhos eles se escucham. Meu pintinho amarelinho, cabe aqui na minha mão. Na minha mão, quando quer comer bichinhos, com seus pezinhos eles se escucham. Ele bate as asas, ele faz piu, piu, mas tem muito medo, é do gavião. Ele bate as asas, ele faz piu, piu, mas tem muito medo, é do gavião. Meu pintinho amarelinho, aqui na minha mão. Na minha mão, quando quer comer bichinhos, com seus pezinhos eles se escucham. Meu pintinho amarelinho, cabe aqui na minha mão. Na minha mão, quando quer comer bichinhos, com seus pezinhos eles se escucham. Ele bate as asas, ele faz piu, piu, mas tem muito medo, é do gavião. Ele bate as ele faz piu, piu, mas tem muito medo, é do gavião. Ele bate as asas, ele faz piu, piu, mas tem muito medo, é do gavião. Ele bate as asas, ele faz piu, piu, mas tem muito medo, é do gavião. A aulinha já vai começar. Escolinha da Giramile apresenta o Pintinho Amarelinho. Vamos brincar? Sim! Onde está o pintinho? Parabéns! Esse é o pintinho. Pintinho. Um pintinho. Dois pintinhos. Pintinho em inglês é chick. A dona aranha subiu pela parede, veio a chuva forte. Continua a subir. Ela é teimosa e desobediente. Sobe, sobe, sobe e nunca está contente. A dona aranha subiu pela parede, veio a chuva forte e a derrubou. Já passou a chuva, o sol já vai surgindo e a dona aranha continua a subir. Ela é teimosa e desobediente. Sobe, sobe, sobe e nunca está contente. Yeehaw! A dona aranha desceu pela parede, veio a chuva forte e a derrubou. Já passou a chuva e o sol já vai surgindo e a dona aranha continua a descer. Ela é teimosa e desobediente. Desce, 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 nunca está contente. A dona aranha desceu pela parede, veio a chuva forte e a derrubou. Já passou a chuva e o sol já vai surgindo e a dona aranha continua a descer. Desce, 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 nunca está contente. A aulinha já vai começar. Oba! Escolinha da Giramile apresenta a Dona Aranha. Vamos brincar? Sim! Onde está a aranha? Essa é a aranha. Aranha. Uma aranha.
duas aranhas. Aranha em inglês é spider. Oi, gente! Aqui é a Giramille. Eu e minha turma te esperamos com muita música e brincadeiras todos os dias. Venha fazer parte do mundo mágico da Mille. Diversão garantida é com a Giramille. Mille, Mille, beijos pra você! Giramille, Giramille, cadê você? Cadê você? Quero te encontrar pra brincar Tai e Tim, Tai e Tim, cadê vocês? Cadê vocês? Venham já pra cá, pra brincar. Pra brincar. Jubi tromba, cadê vocês? Cadê vocês? Venham já pra cá, pra brincar. Pra brincar. Nini Tuco, Nina e Tuco, cadê? Já vai começar. Oba! Escolinha da Giramille apresenta. Giramille, cadê você? Vamos brincar? Sim! Onde está a Giramille? Parabéns! Essa é a Giramille. A Giramille é uma girafa. Girafa. Uma girafa, duas girafas. Girafa em inglês é giraffe. Todo lado, ia, ia, oh. Giramille no safari, ia, ia, oh. E no safari tinha um leão, ia, ia, oh. O Juba rugia pra cá, o Juba rugia pra lá, o Juba rugia pra todo lado. O Tim corria pra lá, o Tim corria pra todo lado. Ia, ia, oh. Giramille no safari, ia, ia, oh. E no safari tinha um elefante, ia, ia, oh. O tromba barria pra cá, o tromba barria pra lá, o tromba barria pra todo lado.
aulinha já vai começar! Oba! Escolinha da Giramile apresenta... Giramile no Safari! Vamos brincar? Sim! Onde está o leão? Parabéns! Esse é o leão! Leão! Um leão, dois leões, leão em inglês é lion, olá, meu amigo! Estou passando para convidar para se inscrever em nosso canal do YouTube. Peça ajuda a um adulto. Mili, Mili, beijos pra você! Pai Francisco entrou na roda, tocando seu violão. Vem de lá, seu delegado, e Pai Francisco foi pra prisão. Pai Francisco entrou na roda, tocando seu violão. Já vai começar! Oba! Escolinha da Giramile apresenta... Pai Francisco! Vamos brincar? Sim! O que o Pai Francisco está tocando? Parabéns! Um violão! Violão! Um violão... Dois violões! Violão em inglês é guitar. Vamos juntos para a selva Giramile encontrar. Vamos ver onde ela mora, sua casa. Mama, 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 mama
aulinha já vai começar! Oba! Escolinha da Giramile apresenta... A Casa da Giramile! Vamos brincar? Sim! Onde está a Casa da Giramile? Parabéns! Essa é a Casa da Giramile! Casa. Uma casa, duas casas. Casa em inglês é house. Você já conhece as novas playlists da Giramile? Corre lá no Spotify, Deezer, Apple Music e nas principais plataformas. Tem diversos tipos de playlists. As longas para viagem, as mais animadas para festa de aniversário e tem até as mais calmas, com historinhas para a hora de dormir. Diversão garantida é com a Giramile! Mili, mili beijos para você! Já vai começar! Oba! Escolinha da Giramile apresenta... Caranguejo não é peixe! Vamos brincar? Sim! Onde está o caranguejo? Parabéns! Esse é o caranguejo! Caranguejo! Um caranguejo... Dois caranguejos. Caranguejo em inglês é crab. Caranguejo é um peixe? Não! Caranguejo é um animal e peixe é outro. Parabéns pra você. Hoje é o seu aniversário.
A aulinha já vai começar! Oba! Escolinha da Giramile apresenta... Parabéns pra você! Vamos brincar? Sim! Onde está o bolo? Parabéns! Esse é o bolo! Bolo! Um bolo... Dois bolos. Bolo em inglês é cake. Olá, milha amigos! Aqui vai uma milha dica. Devemos sempre lavar as mãos antes das refeições e mastigar os alimentos com a boca fechada. Não devemos falar com a boca cheia. Ser educado é muito legal! Mili, mili, beijos pra você! Que chulé, hein, sapo? Vamos lavar esse pé? O sapo não lava o pé, não lava porque não quer. Ele mora lá na lagoa, não lava o pé porque não quer. Mas que chulé! O sapo não lava o pé, não lava porque não quer. Ele mora lá na lagoa, não lava o pé porque não quer. Mas que chulé! Assim tá muito fácil. Vamos cantar colocando as vogais A, E, I, O, U? Sim! Então vamos lá! A sapa na lava pá, na lava parca na cá. A lamara lá na lagá, na lava pá parca na cá. Mas caixa lá! É sempre ne leve pé, ne leve perque ne que. Ele merele nele que, ne leve pe perque ne que. Mes que chele! E sipi ni livi pi, ni livi perque ni que. Ili mirili ni ligi, ni livi pi perque ni que. Mes que chili! O sopo no lovo po, no lovo por conoco. O lo moro lo no loco, no lovo po por conoco. Mosco xolo! O sopo no lovo po. No lovo por conoco. O lo moro lo no loco. No lovo po por conoco. Mosco chulu! Muito bem! A aulinha já vai começar! Oba! Escolinha da Giramile apresenta... O sapo não lava o pé. Vamos brincar? Sim! Onde está o sapo? Esse é o sapo. Sapo. Um sapo. Dois sapos. Sapo em inglês é frog. A canoa virou, por deixar ela virar. Foi por causa da Giramile que não soube remar. Se eu fosse um peixinho e soubesse nadar, eu tirava a Giramile do fundo do mar. A canoa virou, por deixar ela virar. Foi por causa do Tim que não soube remar. Se eu fosse um peixinho e soubesse nadar, eu tirava o Tim do fundo do mar. A canoa virou, por deixar ela virar. Foi por causa da Thay que não soube remar. Se eu fosse um peixinho e soubesse nadar, eu tirava a Thay do fundo do mar. A canoa virou, por deixar ela virar. Foi por causa do tromba que não soube remar. Se eu fosse um peixinho e soubesse nadar, eu tirava o tromba do fundo do mar. Siriri pra cá, siriri pra lá. Giramile é linda e quer casar. Siriri pra cá, siriri pra lá. Índiozinho é lindo e quer casar.
A canoa virou, por deixar ela virar. Foi por causa da Nina que não soube remar. Se eu fosse um peixinho e soubesse nadar, eu tirava a Nina do fundo do mar. A canoa virou, por deixar ela virar. Foi por causa do Tuco que não soube remar. Se eu fosse um peixinho e soubesse nadar, eu tirava o Tuco do fundo do mar. A canoa virou, por deixar ela virar. Foi por causa do Juba que não soube remar. Se eu fosse um peixinho e soubesse nadar, eu tirava o Juba do fundo do mar. A canoa virou, por deixar ela virar. Foi por causa do índiozinho que não soube remar. Se eu fosse um peixinho e soubesse nadar, eu tirava o índiozinho do fundo do mar. Siriri pra cá, siriri pra lá, Giramili é linda e quer casar. Siriri pra cá, siriri pra lá, índiozinho é lindo e quer casar. A aulinha já vai começar. Oba! Escolinha da Giramili apresenta A Canoa Virou. Vamos brincar? Sim! Onde está a canoa? Essa é a canoa. Canoa. Uma canoa. Duas canoas. Canoa em inglês é canoe. Olá, milha amigos! Aqui vai uma mini dica. Devemos sempre lavar as mãos antes das refeições e mastigar os alimentos com a boca fechada. Não devemos falar com a boca cheia. Ser educado é muito legal. Mili, mili beijos pra você. Amizade que eu sinto só eu e você.
A aulinha já vai começar! Oba! Escolinha da Giramile apresenta... Amigos para sempre! Vamos brincar? Sim! Onde estão os amigos da Giramile? Parabéns! Esses são os amigos da Giramile! O Tim é uma zebra. As zebras são animais herbívoros, por isso comem capim. A Thay é um hipopótamo. Os hipopótamos podem nadar até 50 km por hora. O Tromba é um elefante. Os elefantes podem pesar até 6 mil quilos. O Juba é um leão. O leão é o rei da selva. Eles podem comer até 14 quilos de carne por refeição. O Tuco é um tucano. Existem aproximadamente 30 espécies de tucanos. O Tuco é da espécie Toco. A Nina é um macaco. Os macacos adoram comer banana, mas eles também comem verduras e outras frutas. O Guga é um caranguejo. Os caranguejos andam de lado. Eles não são peixes, eles são crustáceos. A Giramile é uma girafa. As girafas podem ter mais de 6 metros de altura, pesar até 1.600 quilos e o seu pescoço pode medir até 3 metros. Amigo em inglês é friend. Motorista, motorista, olha a pista, olha a pista. Ande com cuidado, por favor, por favor. Motorista, motorista, olha o poste, olha o poste. Não é de borracha, não é de borracha. Vai bater, vai bater. Cobrador, cobrador, olha o troco, olha o troco. Está tudo errado, está tudo errado. Atenção, atenção. Motorista, motorista, olha a pista, olha a pista. Ande com cuidado, por favor, por favor. Motorista, motorista, olha o poste, olha o poste. Não é de borracha, não é de borracha. Vai bater. Já vai começar! Oba! Escolinha da Giramile apresenta... Motorista, olha o poste! Vamos brincar? Sim! Onde está o motorista? Parabéns! Esse é o motorista. Motorista! Um motorista. Dois motoristas. Motorista em inglês é driver. Olá, milho amigo! Venha
conhecer a TV Giramilho. 24 horas por dia, sem intervalos. Inscreva-se em nosso canal e não se esqueça de dar o seu joinha. Diversão garantida é com a Giramilho. Mili, mili beijos pra você! Olá, mili amigos! Embarque em nosso ônibus e vamos juntos para a escola! Aprender com a Giramilho é muito legal! Mili, mili beijos! Giramilho apresenta... Cabeça, ombro, joelho e pé. Vamos brincar? Sim! Onde está a cabeça da Giramilho? Parabéns! Essa é a cabeça da Giramilho. Onde está o ombro da Giramilho? Parabéns! Esse é o ombro da Giramilho. Onde está o joelho da Giramilho? Esse é o joelho da Giramilho. Onde está o pé da Giramilho? Parabéns! Esse é o pé da Giramilho. Os animais não têm pé, eles têm patas. Cabeça, ombro, joelho e pés em inglês é head, shoulder, knees and toes. We'll be right back.
aulinha já vai começar! Opa! Escolinha da Giramile apresenta... Gira, gira, Giramile! Vamos brincar? Sim! Onde está o Brasil? Parabéns! Esse país é o Brasil! Brasil! O Brasil fica na América do Sul. O mundo possui 6 continentes: América, Europa, África, Ásia, Oceania e Antártida, que também é conhecida como Antártica. Um continente, 2 continentes. Brasil em inglês é Brazil. Continente em inglês é continent. Mamãe e papai, assistindo Giramile, os seus filhos aprendem sobre diferentes culturas e países. Diversão garantida é com a Giramile. Mili, mili beijos pra você! O sol já saiu, é hora de acordar. Estique os bracinhos, vamos nos espreguiçar. Um pé depois do outro, anda, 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 que o dia já vai começar. Escove os dentinhos, tique, tique, tchá. Ligue a torneirinha, vamos o rosto lavar. Agora tá limpinho, enxuga, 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 que o dia já vai começar. O que é que vai ter pro café da manhã? Será uma banana ou será uma maçã? Será que vai ter leite ou suco de abacaxi? Ou será que vai ter sanduíche, xixi, xixi? Vamos dar bom dia, é assim que se faz. Bom dia, Giramile, pra mamãe e pro papai. Bom dia para todos, abraça, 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 que o dia já vai começar. É hora da escolinha, hora de se arrumar. Brincar com os amiguinhos, de aprender e estudar. A hora tá passando, corre, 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 que a gente não pode atrasar. Agora é a hora de comer de montão. É hora do almoço, do arroz e do feijão. Quero comer legumes, verduras, o que é bom. Crescer, ficar bem forte pra brincar de montão. É hora de ir pra casa, hora de descansar. O sol já tá cansado, hora da lua chegar. É o fim da tardezinha, vamos, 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 que o dia já vai acabar. É hora do banho, vamos nos limpar. Lavar essa sujeira e o pijama colocar. Pega o sabonete, esfrega, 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 que o dia já vai acabar. O jantar chegou, está na hora do papá. Depois de comer tudo, os dentinhos escovar. Na cama bem quentinha, já vou logo me deitar. Só mais uma historinha e os olhinhos vou fechar. A lua tá brilhando, é hora de dormir. Vamos sonhar bastante pra amanhã nos divertir. Então boa noite, dorme, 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 pois a noite já vai começar. A aulinha já vai começar. Opa! Escolinha da Giramile apresenta... Rotina. Vamos brincar? Sim! Onde está o sanduíche? Parabéns! Esse é o sanduíche. Sanduíche. Um sanduíche. Dois sanduíches. Sanduíche em inglês é sandwich.
inscreva-se em nosso canal e não se esqueça de dar o seu joinha. Mil e mil beijos pra você!